Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Boa noite, alunos. Tudo bem nessa noite de segunda-feira? Começando a semana aqui com uma aula extra de ciência e tecnologia dos materiais. Bom, para quem não me conhece, eu sou o tutor Lucas, eu sou tutor dos cursos de engenharia. E hoje eu vim trazer uma aula extra para vocês. E já explicando, antes que alguém já fique confuso, o tema da aula extra é escolhido por vocês, respondendo a lista de presença. Inclusive, vou deixar a lista de presença aqui no chat, para quem já quiser responder. Mas não se afobem com isso. Podem retornar em qualquer momento, que ela vai ficar na descrição aqui da live. Então, essa aula extra tem o propósito de ser um tema que vocês escolheram em conjunto com uma aula rápida. Então, em 10, 15, 20 minutos, a gente vai abordar um tema, conversar sobre ele, passar algumas dicas, recomendar alguns materiais. E é isso. Vou esperar alguns segundinos aí para terminar de chegar um pessoal no chat, chegar todos os alunos, e em breve eu já começo a aula. Bom, acho que tá bom. Em respeito a todo mundo que já tá aqui, eu vou começar a aula. Então, como eu disse antes, essa aula da disciplina de Ciências e Tecnologia dos Materiais. E um tema que eu vi que vocês abordaram nas listas de presença são os ensaios mecânicos. E esses ensaios são muito importantes para quem trabalha, né, com construção ou trabalhando com material que precisa decidir qual vai ser. É muito importante você fazer ensaios e ter os dados do ensaio. Não precisa necessariamente fazer. Existem muitos materiais que já são conhecidos e você vai e consegue puxar e saber todos os dados que você precisa. Mas existem materiais, principalmente quando a gente fala de concreto, de estruturas, e dependendo da forma como ele seca, dependendo da mistura, ele vai variar. Então, existem esses ensaios e testes, né? Eu chamo de teste, da forma mais informal, para vocês conseguirem medir e ter os dados dos materiais. E é muito importante ter esses dados, por exemplo, para prevenir falhas. O concreto, ele é muito famoso por ser um material que aguenta muita compressão. A gente vai falar disso um pouco mais daqui a pouco. Mas, por ele aguentar muita compressão, a gente usa ele, por exemplo, em pilares.
que existem uma força muito grande para ele suportar. Porém, se essa mistura não tiver sido eficiente, se o concreto não tiver sido selado da forma correta, então você vai ter problemas e essa força de compressão vai diminuir e pode ser que esse pilar que você dimensionou não seja o suficiente, não atenda suas expectativas e dê prejuízo, tendo que quebrar ou, em casos graves, vindo a causar um acidente. E isso aí não pode acontecer de forma alguma. Você como profissional, você é responsável técnico para esse tipo de situação. Então, recomendo a vocês, e pela segurança dos funcionários, dos clientes e a sua própria segurança, que avaliem bem as suas estruturas. E os insights estão aqui para te ajudar. Então, se eu não conseguir fazer um controle de qualidade, redução de custos, é um tópico que está aqui no slide, porque, por exemplo, um pilar bem feito, né? Sei lá, da forma correta, um concreto que você fez os testes e tá tudo certo, você usar um só. Se às vezes ele não estiver correto, você tem que fazer mais estruturas para compensar. E é claro, né? Tudo isso gera uma satisfação do cliente que pagou por aquele serviço, que é um serviço, né, bem prestado, dentro das expectativas e com qualidade. Eu dei o exemplo da construção, mas isso vale para inúmeros outros ramos. Né? Você pode pegar um carro, né, que ele tem que ter uma estrutura que suporte o peso, que seja aerodinâmica. E, por exemplo, falando de carros mesmo, eles buscam ser leves, né, para atingirem maiores velocidades, mas eles também precisam de estruturas resistentes. Então, também aí a gente pode fazer essas análises. Enfim, vamos falar agora de dois tipos de ensaios, né, dois tipos de estresses mecânicos muito comuns, que são tração e compressão. Eles são os ensaios simples, né, esforços simples mecânicos, porque eles são em apenas uma direção, né? Por mais que eles atuem, né, a força em sentidos diferentes, né, talvez seja interessante relembrar isso. Quando a gente fala de direção, pense que é horizontal. Então, o plano horizontal, ele é uma única direção, né? Mas ele tem dois sentidos, né? Ele pode ser tanto para um lado, né, quanto para o outro. Quando você está numa estrada em linha reta, você pode caminhar tanto para frente quanto para trás. Esse seria o sentido. A direção é a estrada. Então, um ensaio simples, eles executam forças em apenas uma direção. No caso, a força de tração é uma força que puxa, como se você tivesse, imagine uma pessoa, é uma pessoa de cada lado da corda, né, um cabo de guerra, enfim. Ali está tendo uma força muito grande de tração. Essa tração estica o material, como se esticasse uma mola, esticasse um elástico. E os ensaios de tração são justamente para isso. Quando a gente puxa um elástico, talvez aquele elástico de dinheiro, que é o mais comum, se a gente esticar bastante e depois soltar, e talvez agora ele esteja maior do que antes, né? Porque ele deformou o material, ele se esticou e não voltou a exatamente o estado original. Então, um material que é constantemente tracionado, ele tende a se deformar, né? A expandir. E essa propriedade não necessariamente é boa, né? Em alguns casos isso é bom. Em alguns casos, isso é ruim, né? Por exemplo, voltando ao pilar de construção, se ele tiver sofrendo uma força de tração muito grande e ele começar a expandir, vai entrar mais, como eu falo, mais frestas naquele pilar e, consequentemente, ele pode ceder, né? Romper. E agora, falando da força de compressão, ela é uma força que comprime, né? Então, a gente pode voltar no exemplo da mola, pegar a mesma mola e comprimir ela, compactar ela. Então,
uma força, né, que constantemente a gente vê na estrutura, principalmente o pilar, né? Por exemplo, você tem uma imagine que é uma casa de dois andares, e, né, então tem um segundo andar em cima do pilar. Esse segundo andar tem um peso, esse peso é direcionado, né, para os pilares, mas pense em apenas um só agora, é direcionado para esse pilar. E a mesma força que ele faz, né, que esse segundo andar faz no pilar, ele recebe essa força de volta do chão, né, que a gente fala muitas vezes de força normal. É um conceito de física, né, de ação e reação, e a gente tem a força normal, ou seja, você tem o segundo andar fazendo a pressão no pilar e tem o chão fazendo a pressão no pilar também. Então, nesse caso, a gente usa concreto, né, um material totalmente que está preparado para isso, mas caso ele não esteja preparado para esse nível de compressão, ele vai ficando compactado, ao ponto que ele vai cedendo para o lado. Então, começa também a deformar o material. Então, esses ensaios são muito importantes de serem feitos. Quando em obras, às vezes eles fazem um corpo de prova. Então, ao mesmo tempo que eles montam um pilar, eles fazem um molde, né? E colocam o mesmo concreto, um ferro equivalente ao que está no pilar, e o mesmo tempo de secagem. E ao longo do tempo eles vão fazendo testes com esse corpo de prova. E eles conseguem, a partir de uma amostra, feita ao mesmo tempo, do mesmo material, com as mesmas condições climáticas, eles conseguem mensurar qual que é a qualidade daquele material e estimular também qual seria o do pilar, né? Porque é meio que uma amostra pequena dele onde eles estão realizando os testes. Então, aqui eu preparei algumas fotos de equipamentos usados para fazer esses ensaios. Esse primeiro equipamento, ele é um equipamento de ensaio de tração. Ele tem um H em cada extremidade e ele conecta no material e puxa ele. Só que ele puxa e consegue medir o tanto que este material está cedendo. Então, tem uma precisão muito grande para fazer esses cálculos. E a partir daí você já vai conseguir todos os parâmetros. O mesmo vale para o ensaio de compressão. O ensaio de compressão é feito com uma prensa hidráulica, né? E ela vai prensar esse material. No caso, esse material que a gente tá vendo na imagem é um cilindro de concreto, provavelmente é um corpo de prova de alguma estrutura de construção, igual eu citei anteriormente. Para facilitar o entendimento de vocês, eu separei dois vídeos do YouTube para vocês verem aí no seu tempo livre. Um vídeo, ele é mais didático, então ele vai falar sobre tração e compressão, para vocês conseguirem associar isso melhor e fixar esse conteúdo, porque é importante, até porque para pontes, né, como eu vou passar aqui mais para frente, esse conceito de tração e compressão, ele vai mais além, porque a gente tem estruturas na ponte que elas são comprimidas e outras que são tracionadas. Nessas imagens aqui que eu estou apresentando agora, uma treliça, né, treliças de pontes, né, formas que eles constroem, geralmente pontes, e as flechas em azul, né, os elementos em azul indicam elementos tracionados, e os elementos em vermelhos, né, indicam elementos comprimidos. Então, por exemplo, os pilares dessas pontes de suspensão e cabeadas, elas estão sendo comprimidas, né, porque o cabo faz a tração, e ao mesmo tempo que ele faz a tração, ele puxa aquele pilar para baixo, para distribuir o peso. E esse pilar é comprimido. E como eu já acabei de falar, os cabos são tracionados. Então, esse aqui é um exemplo de aplicação. Vocês podem pesquisar aí, etc. Isso me lembra dos meus tempos de faculdade, onde eu fiz pontes de macarrão, e a gente tinha que aplicar esses conceitos. E
vocês vão fixar eles bem vendo o primeiro vídeo que eu separei para vocês. Um vídeo muito interessante, bem didático, e pode confiar, é uma boa, um bom jeito de aprimorar o seu conhecimento. O segundo vídeo é um pouco mais famoso, é do Manual do Mundo, né, do Iberê. Ele é um vídeo onde eles fazem anilhas, né, com pesos de concreto. Enfim, o experimento deles lá. E nesse experimento eles fazem corpos de provas de concreto. Então, seria uma aplicação real e eles explicam tudo isso que eu falei para vocês de força de compressão, de tração. Então, é um material bem legal para vocês assistirem. São vídeos rápidos, cada um deve ter em torno de 10 minutinhos e com certeza vão complementar a disciplina. Então, é isso que eu preparei para vocês hoje. Espero que vocês tenham aprendido um pouco. Não se assustem com essa aula meio rápida, mas é a proposta da aula extra, pegar um tema que vocês escolheram e fazer uma aula rapidinha, trazer um conteúdo diferente, aplicações, né? No caso, também trouxe recomendações de vídeos para vocês, para complementar o conteúdo da disciplina. Então, espero que gostem, não esqueçam de assinar a lista de presença, avaliar a aula e pedir próximos temas. Então, espero que tenham uma boa noite, estudem, descansem, e é isso. Até a próxima.